Fala pessoal, eu sou o Venator, mecânico e customizador e especialista em motocicletas médias e grandes. E esse é o canal Metal Machine Garage. Pessoal, antes do vídeo começar, eu gostaria de convidá-los para se tornarem membros do nosso canal. Com isso, você ajuda o Metal Machine Garage a comprar melhores equipamentos de iluminação, gravação e para que a gente possa idealizar projetos cada vez mais ousados. Pessoal, para os nossos parceiros que desejam ajudar o nosso canal e se tornar membro e ganhar diversos benefícios, é muito simples e rápido. Aqui na página inicial do Metal Machine Garage, você vai clicar nesse botão aqui, Seja Membro. Ao clicar, irá abrir essa janela de assinatura e você pode escolher, por exemplo, um membro apoiador do canal 1. Que com apenas R$ 2,99 você ajuda o canal a melhorar a qualidade dos equipamentos e financiar novos e ousados projetos. O membro apoiador do canal número 2, além de estar ajudando com o canal, ainda terá as suas perguntas em qualquer campo de comentários dos vídeos respondida no mesmo dia. Temos diversos benefícios nas assinaturas, desde ter acesso ao grupo secreto do WhatsApp da Metal Machine Garage, falar diretamente comigo, Venator, para a dúvida e soluções de problemas, até descontos em peças e serviços. Esse irmão, participe da garagem. Peço que você curta e compartilhe esse conteúdo, se inscreva se você não for inscrito, clique no sininho para receber as notificações, dá aquele like e, pessoal, comente o que, é que vocês acharam desse vídeo. É isso aí, pessoal. Tamo junto. É nóis. Boa noite, senhores passageiros. Aqui quem vos fala é o piloto Venator. Sejam muito bem-vindos à espaçonave Metal Machine 1. Esse é o voo 666 com destino final ao planeta Pinga Óleo. Viajaremos à velocidade de cruzeiro, o tempo está bom e a previsão de chegada é de 30 minutos. Executem suas tasks, apertem os cintos e sempre quiquem o verde e eventuais casaizinhos que estiverem na partida. Metal Machine Space Travels agradece a preferência e boa viagem. Pô, entra aí, Samuel. Entra aí, Samuel. Tô matando mais aquela coisa com D. Aí o furão chegou, beleza. Virou público. E o seu, o bichinho roxo com o parkour na cabeça. Tô chegando na malucada, falta mais dois. O maluco tem um stick na cabeça, é só um daqui. Boludo. Somos dois filhos. Um stick. Você vê que ninguém entendeu. Mano doido. Ah, você tá de saca. Dá gopa. Meu Deus do céu. Senão vai ficar barulho de cooler aqui. Foi o vermelho, ele tá fazendo shh na começo aí. Na dúvida você tá ligado, né? Kika o verde. Fica o maconheiro. Mete o eject. De cara, não, já chega de cara aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Já derruba o filho da mãe, já aqui, ó. Aí, ó. Já dropa esse maconheiro. Já dropa o maconheiro. Já dropa o maconheiro. Verde oliva. Oliva, caralho, maconheiro safado. Vai fumar maconha lá no espaço agora, ó. Manda esse vagabundo pra fora. Vai, vaza. É naturalista. Tava fazendo teste. Manda ver. Kiko é o vagabundo. Kiko o vagabundo. Quer saber, não, não dejeta. Ejeta o vagabundo. Vegano. Vai comer capim lá no espaço agora, filho da puta. Aí, ó. Ô, sacanagem. Vai pro asteroide comer espaço. Era o impostor. Uxi. Tá vendo? Eu falei pra vocês que era impostor. Tá vendo? Moço, na dúvida é verde. Na dúvida é o verde. Dropa o verde. Ó, se morrer, vocês não contam, não, viu? Pô, oxigênio aí, galera. Não, não tô contando, não. Oxigênio, oxigênio. Assim, eu já morri, mas tudo bem. Se eu morrer, é a biluguinha. Puta biluga, olha aqui que safado. Eu fiz. Trago. Brem pilantra. Kiko verde. Kiko verde. Tá ligado? Na dúvida, mando Kiko verde pro inferno. Oh, click em play H?
quê? Ah. Aí tá um. Aí tá um. Ô Samuel, é só você que tá com a retornar pra cara. Play again, né? Exato, falta play mais again, um. Exato, falta mais. Cadê o fone, Samuel? Cadê o fone, Samuel? É, né? Não achei, não. Deu chumbo na asa. Ou ele caiu, peraí. Pode ser aqui. Procura no bolso alguma loja que você conhece, né? Como é que é? Procura no bolso de alguma loja que você conhece. Queria, viu? Mas a situação tá triste. Ô, oh, quem fechou o computador de bolo aqui? De RD não dá, não. Pera, o computador do caralho. Caralho, o jogo tá rolando! Ah! Meu Deus! Caralho, deu ruim, cara. Nossa, mano, os caras vão desconectando esquisito, os caras não ficam no jogo, velho. Vocês estão no mesmo jogo que eu? Não, ué. Puxa, Gabriel. Tá tudo escuro aí? Tá, ué. Mato mesmo. Piratex. Faltando o Biluga. O Biluga tá. Bilu. Cadê o Biluga? Opa! Aí agora eu vou lembrar. Biluga marrom. Não. Essa aqui. Eu acho que ficou por quê? Não, marrom nem. Do Jonathan. Ai, ai. Casalzinho. Quer nem saber. Passa a Tramontina no Jonathan. Vai virar viúva antes do tempo. Que isso? Os caras tá jogando a base da faca. Ó, o bonzinho que tô. Mal começa a partida, o mano. Eject, eject. Oh, gente. É mesmo. Foi. Na dúvida, foi o vermelho que ele fez no começo aí da partida. Mano, na dúvida, foi esses dois aqui, ó. O preto marrom. O mínimo que tô. Na dúvida, dropa o Jonathan. Ele não é um bichão, dando de casalzinho, olha. Não. Não. Abre de cara, já quica um maluco. E dois com mesmo skin também. Virou aqui, virou Big Brother parada. Bora. Big Brother. Ah, vai. Train Real Pest saiu do grupo. Não caiu depois. Oh, eu apoio todo mundo votar no. Aperta o botão no meio da sala lá e te virar o casalzinho. O casalzinho tem que rodar. Não, eu tô até chorando ali de task e o Sunny é o próximo. Não quer conversa não. Lucas não. Vai fazer task lá com os meteoros, lá no espaço. É fazer task com os foi. Ah não. Vai sair, não, não é fazer isso. Vai começar, vai começar. Não, não é o botão, não! Já foi tanto filho da puta pro espaço! Não, Jonathan! Já manda o casal pro inferno! Nem conversa, não, mano. Vai, casalzinho, vai chorar, virou viúva agora! Alguém manda, vai virar viúva aí, por favor, no chat? Mano, mal começou a partida, os caras já tá metendo o dedo no botão, mano. A mãozona no botão. Caguei pra você. Nossa, a partida vai ser a bosta do botão, velho. Beleza. Agora que vai só ficar na branha. Vai chamar Report Pulse. É isso aí. Quero saber não, mas essa palhaçada. Vou ficar aqui. Ah não, já deu ruim. Sai fora, Breno. Sai fora, Breno. Que isso? Bagulho de gasolina? Que porra é essa? Como é que enche essa porra aqui? Assim, ó. Já aperta o botãozinho. Limpei o filtro, o oxigênio vai dar ruim aí, hein? Vai dar ruim aí.
Então o maluco tá parado aqui, ó. Ele tá fazendo task não. Olhando pra parede. Ah, que foi? É parado. Ele vai vingar, é o marrom agora. Manda pro lado. Eu falei que ia ficar massa quando tem menos impostor. Não, esse Sunny, você chuta o rabo, ele tá falando que é demais. Sunny, ó, laranja. Vai no verde embora, vai no verde embora, vai no verde, verde. Verde, o Biluga? Não, manda o Biluga embora, não. Sunny. Quem fala que faz... Manda o laranja embora que ele tá reclamando de task demais, bora. Aqui é monarquia, quem manda é o rei. Chuta esse cara aí, acabou. Tá tirando. Pô, tem que tirar amarrado, Letícia, pô. Quer ver? Foi embora? Foi não. Quem que? Cagão, caramba. Tá bom. Tem dois impostores, eu tô achando que é um de vocês. Cagão. Na dúvida, chuta o piloto. Ô, Breno. Breno, sua moto tá funcionando, mano? Cutucou da ferida. Depende do ponto de vista. É sério? Caralho, velho. É fora, Biluga. O Biluga quer me matar, ele quer descontar. Se o motor do Breno não fundiu, não funde mais não. Pode rodar não. Até 2024. 300 quilos. Há dois anos. Sai, demônio. Eu vou lá nem fudendo, vou ficar nessa principal aqui, ó. Eu já tô até com papel higiênico, eu sou só cagão. Tava aqui, vou lá nem fudendo. 300 quilos. Ô, Biluga, ensina como é que você entra dentro do tanque tão rápido. Aí. Tá vendo? Eu sabia? Tá vendo? Falando que você é Biluga. Não perdoo mais. Chuta o mais, mano. Eu falei do verde, eu mas. Né? Pra tirar o verde. Verdade. Você tá olhando o celular, o botão dele. Vamos a última é a saideira, vamos gente. Eu tenho que sair. A saideira. Bora que eu tenho que jogar bullying. Vai jogar de casal aqui não, Major. Vai jogar de casal lá no campo. Vai começar o. Já entra já dando lá. Kick dash lá, já manda embora pro espaço. Casalzinho aqui não, patrão. Casal, mano. E eu já mando o dedo no botão. A primeira coisa que vai fazer é a mãozão no botão de emergência. Meu casal, já mete a mão no botão de emergência e manda a mulher embora. Vambora. Pronto. Quero saber não, já tive dando tiro. Meu Deus. É. Aí eu fui vermelho, ele tá aparecendo aqui no começo do jogo. Vamos quicar já, eu chego aqui perto, sei que é não, na dúvida. Sei já tá no drop já. Adeus, preto. Vixe, que é drop preto já. O cara deve ficar muito puto. Por quê? Saiu. Carioca. Esse Sunny aí, eu já sei os dois, casal. Olha isso, velho. Ah, skip aí, né? Ah, vota no Sunny, mano. Vota no Sunny aí, ó. Esse cara fica reclamando de task, filha da mãe. Fazer task não pode. Pô, ninguém faz task olhando pra parede do nada, não. Fica paradinho, né? Eu queria chutar o Beluga. De novo. Biluga, tá errado, hein, Biluga? É, Biluga, tá errado. Confio no Biluga, não. Fala mesmo, Biluga, você é de perto do Biluga. Ô, oxigênio, meu Deus do céu. Para no oxigênio, tem que ter cuidado. Me te apaga do Biluga. Ah, não, mano. Cortei a biluguinha. Eu tô guardando isso aí. Bom demais isso aqui, velho.